equipe show de bola da Clube FM de Santo Antônio de Jesus, receberam também o prêmio Fama. O que isso representa, o que significa, Leris Fernandes, esse prêmio Fama para a equipe show de bola, que faz a alegria de todos os amantes do esporte em Santo Antônio de Jesus e região. Boa noite, Gildásio. Boa noite, meus amigos internautas. Olha, significa motivação, significa compromisso, significa responsabilidade. Isso nos dá um entusiasmo muito grande. E nós acreditamos no trabalho da nossa equipe e vamos fazer o possível para que isso tenha um incentivo maior e que a gente possa cada vez mais melhorar o nosso trabalho, trabalhar com responsabilidade, com profissionalismo e levar tudo do esporte para o nosso público aqui em Santo Antônio de Jesus e toda a nossa região. A resenha esportiva, essa integração do Face, do Live com o Raido, Raido TV, TV Raido. Essa integração veio modernizar e fazer com que não só o público de Santo Antônio assista e ouça o programa Show de Bola, mas todo o Recôncavo, todo o Brasil, o mundo inteiro hoje assiste o programa de vocês. Com certeza. Nós temos uma equipe de profissionais que trabalha com uma responsabilidade muito grande. Há uma preocupação profissional do nosso companheiro em buscar a notícia com consistência, a notícia com responsabilidade e deixar o nosso público, o ouvinte, bem informado do que se passa no futebol a nível municipal, estadual, nacional e internacional. Isso é que é importante. Cada vez crescendo a nossa equipe, crescendo a nossa responsabilidade, o nosso compromisso e cada vez mais nos comprometendo com o nosso público em levar o que tem de melhor no esporte, no mundo, para o nosso público ouvinte, que é muito grande. Muito obrigado, parabéns, viu, Leris, pela programação, por tudo que vocês têm feito para aqueles que amam o esporte de Santo Antônio de Jesus e região. Nós que agradecemos a você, Gildás, a essa sua equipe do InfoSage, que é uma equipe competente, e sobretudo o apoio que vocês dão a todo e qualquer tipo de evento em nossa cidade, cobrindo, levando para quem está em casa, para quem está viajando, para quem não pôde vir participar desse evento, mas que tem conhecimento de tudo através do InfoSage, que há muito tempo já fez serviço aqui em Santo Antônio e que é de uma credibilidade inabalável. Nós desejamos que vocês continuem fazendo esse trabalho com esse profissionalismo, com essa dedicação, sobretudo com essa responsabilidade que vocês têm. Ao lado de Leris Fernandes, Inácio Nou, narrador esportivo, vou pedir para trocar de posição. E no esporte é muito importante a troca de posição. Agora, Inácio, você é que faz a alegria, que narra os gols. A emoção é de narrar um gol e fazer com que a pessoa esteja do outro lado, se emocione. Como você se sente nesse momento que você realiza essa alegria para o torcedor? Olha, Gildásio, em primeiro lugar, agradecer e parabenizar ao InfoSage por essa cobertura brilhante, levando as informações de Santo Antônio de Jesus e de toda a região, sempre em primeiríssima mão. E a emoção é indescritível, né? E desde garoto, quando escutava o futebol pelo rádio e comecei a alimentar esse sonho de um dia ser narrador de futebol, e quero aqui até aproveitar esta oportunidade para agradecer a duas pessoas que foram muito importantes nesta minha caminhada no rádio para que eu pudesse realizar o meu sonho. Primeiro, Juraci, companheiro que me lançou do Ancó Irmã no esporte. E segundo, Leris Fernandes, que é o coordenador da equipe esportiva da Clube FM, que me deu a oportunidade de poder realizar o sonho propriamente de narrar futebol. É uma sensação que você às vezes não consegue descrever. Você está passando para quem está do outro lado aquilo que está acontecendo numa partida de futebol. E as pessoas, através da sua narrativa, poderem fazer uma projeção de imagem do que estaria ou do que está se passando dentro do campo de futebol. Então eu acho
o futebol, a narrativa do futebol através do rádio, assim, fantástico, muito mágico. E eu me sinto realizado na Clube FM por ter tido essa oportunidade. Quero aqui de antemão agradecer e parabenizar também ao Lelis Fernandes por ter sido persistente nesse trabalho, que a gente sabe que é árduo, é um trabalho difícil. Na maioria das vezes não contamos com patrocínio adequado, suficiente, mas mesmo assim estamos aí fazendo esse trabalho diferenciado, qualificado e buscando cada vez mais conquistar os ouvintes que estão espalhados por todo o interior do estado através da nossa Clube FM, através também do portal InfoSage TV Recôncavo, que dá essa oportunidade também de a gente poder expandir o nosso trabalho. É, domingo, final do Campeonato Brasileiro, nós já temos o campeão, que é Corinthians, nós já temos o campeão da Libertadores, mas tem pontos positivos importantes ainda no Campeonato Brasileiro, né, que tem 4 times, inclusive um dos times é o Vitória da Bahia, que poderá continuar na Série A, mas ainda há a possibilidade de cair para a Série B. É, sobre esses dois jogos, Bahia e Vitória no domingo. Olha, Geodásio, o campeonato com esse formato de pontos corridos, alguns podem achar que o Corinthians já foi campeão há uma rodada atrás. Pode achar que perdeu a graça o campeonato. Engana-se quem pensa assim. Pode até ser que para a torcida do Corinthians já tenha perdido a graça. Mas os outros times estão em disputas importantes. Inclusive a equipe do Vitória, que precisa vencer o Flamengo neste domingo para poder permanecer na Série A. Ele empatando ou perdendo, ele passa a depender de resultados outros. O Bahia ainda aspira, embora que muito distante, uma possibilidade de ainda ir para a pré-Libertadores, porque o Grêmio foi campeão na última quarta-feira da Copa Libertadores. O Flamengo, se passar para a final da Sul-Americana, alimenta a esperança de ser campeão. E aí o G7, que agora já é G8, com o Grêmio sendo campeão da Libertadores, poderá, se o Grêmio conquistar a Sul-Americana, ir para o G9. Então isso aumenta a possibilidade do Bahia ainda entrar na pré-Libertadores, porque para isso ele terá que vencer o São Paulo domingo e torcer por tropeços de outros adversários diretos. Então essa é a mágica do campeonato por pontos corridos. O campeonato não acabou só porque o Corinthians foi campeão, mas tem essas outras disputas que ainda são importantes. Parabéns mais uma vez pelo Prêmio Fama. Para mim não é surpresa, pelo trabalho ou os trabalhos que vocês fazem, vocês, o Lelis Fernandes e toda a equipe do Show de Bola. Nós é que agradecemos, parabenizamos a você também pelo trabalho fantástico de cobertura jornalística, o seu site, que é um dos primeiros Santo Antônio Jesus, que tem esse know-how de fazer esse trabalho com excelência e levar as informações de Santo Antônio Jesus para toda a Bahia, para todo mundo. Portal InfoSage, novo como a cada notícia. Acesse www.infosage.com.br.